Olá, compadre. Oi. Ué, o que foi que você tá triste? Aconteceu alguma coisa? Aconteceu sim, teve bom o senhor ter chegado. Que foi? Me conta. Afinal, eu sou seu melhor amigo. Sabe o que é, compadre? Meu filho Joãozinho se machucou. Falando sério? Tô te falando a verdade. Feriu as costas com uma faca, criatura. E por causa disso, tá com muita febre. Mas, compadre, brincar com faca é muito perigoso, ué. Criança não deve brincar com faca, com álcool, nem fogo, nem armas. Mas ele não tava brincando, compadre. Estava trabalhando, coitado. Nossa! Me conta, compadre, como é que foi que aconteceu? Depois eu te conto, criatura. Tô aqui matutando como é que eu vou arrumar dinheiro pra pagar o médico e comprar os remédios. É verdade. Febre é sinal de infecção. Você tem razão, preciso agir. Só que agora eu fiquei curioso. O que você vai fazer pra arrumar dinheiro pra socorrer seu filho? Vou vender esse cavalo. Cavalo de valor, muito bom, estimação da família, mas sou obrigado a vender. Esse cavalinho velho aqui? Esse pangaré? Esse mesmo, por quê? Tá mais morto que vivo? As pontas dos ossos da costela dele dá pra fazer espeto passar a carne. Deixa de criticar meu violento, criatura. Violento? O nome desse pangaré é violento? Ninguém compra isso não, criatura. Claro que compra. Coitado desse morto de fome, mal dá conta de andar? Aí é que você se engana. Se eu conversar no ouvido desse cavalo, ele corre e pula pra caramba. Deixa de mentira, compadre. Esse coitado não dá conta de pular uma latinha de cerveja caída no chão. Olha, compadre, esse cavalo é a única coisa de valor que eu tenho. Mas pra salvar meu filho, vendo tudo que for preciso. Tá certo, compadre, você tem razão. Mas eu vou fazer melhor. Diga, compadre. Vou te emprestar o dinheiro pra socorrer seu filho. Obrigado, compadre. Você é um homem generoso. E tem mais. O que, compadre? Vou te fazer uma proposta. Pois faça. Você disse que se falar na orelha dele, ele corre e pula, é? Isso mesmo. Parece que o diabo desce no couro dele. Ninguém para em cima. Quer saber de uma coisa, compadre? Vou montar nesse pangaré de cara pra trás. E se ele pular e me derrubar, te dou o dinheiro que você precisa. Nem vou cobrar de volta. É uma proposta sensacional. Tenho certeza que vai despencar. Caído um pau velho desse? Coitado, nunca! Basta eu falar na orelha dele e pronto! Você é feiticeiro, compadre? Nada disso, são técnicas que eu desenvolvi pra fazê-lo correr e pular. Essa eu pago pra ver. Uhum. Bom, vamos lá, né? Ô, meu pai! Ai, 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 e agora? Salve, seu molenga! Não era o bom? Ai, ai, ai. Me ajuda aqui, compadre. Ô, meu pai. Tô pronto, compadre. Pode fazer suas mandracas. Fala o que quiser no ouvido desse pangaré. Pangaré não, violento. Já disse o nome dele. Ai, ai, ai. Ai, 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 mas que cavalo violento. Falei que ia cair, criatura. Sou homem de palavra, compadre. Aqui está a sua grana que eu prometi. Tá certo, compadre. Já que eu ganhei a grana na aposta, agora eu vou cuidar do menino, né? Deixa eu ir embora. Ô, compadre. Hã? Antes de sair, me conta aqui. Como foi que o seu filho se machucou com a faca? Tô atrasado, compadre. Amanhã eu te conto. Vamos lá, violento. Bom dia, compadre. Bom dia, compadre. Como passou de ontem? Não muito bem, né? De corpo todo doído pela queda que levei do violento. Mas o que me trouxe aqui foi três motivos. Primeiro, saber como que está seu filho. Tá ótimo, compadre. Os remédios foi tiro e queda. Essa eu devo a você, criatura. E qual os outros motivos, compadre? Curiosidade. Curiosidade com o quê? Como seu filho se feriu com a faca? De novo, vou ter que responder agora, né? Olha, eu pedi o Joãozinho que selasse o violento pra eu sair no pasto. Sim, colocou o arreio no cavalo. Isto. Ao colocar a sela em cima do lombo do violento e apertar a barrigueira, ele começou a morder. Tem essa mania, criatura. Toda vez que aperta a barriga dele, ele vira pra trás e morde quem tá apertando. Pode?
Cavalinho safado, hein? Quer dizer, então, que ele é violento mesmo, né? Esse cavalo é bipolar, viu? Bipolar? Como assim? Não entendi. Na mesma hora que é um cavalo bom, sem defeito, já tá cheio de manias, ué. Tem transtorno bipolar. Tem que levá-lo num psiquiatra, viu? Quer dizer, num veterinário, né, compadre? É. Brincadeira, compadre. Mas me conta, criatura. Meu filho tava descascando uma laranja com a faca quando eu pedi pra ele selar o cavalo pra mim. Só que ao invés de guardar a faca, resolveu pôr a bendita na cintura. Pode? Não devia ter feito isso. Vixe, e o que que aconteceu? O violento, ao virar pra morder, mordeu o cabo da faca que estava exposta na cintura dele. Meu Deus, ficou com a faca na boca? Pois é, compadre, pode um trem desse? Joãozinho apertou novamente o arreio, violento, ao virar-se novamente para morder, cortou o menino com a faca, pode? Credo, primeira vez que eu vejo um cavalo esfaquear alguém. Esse cavalo tinha que ser preso. Se não fosse eu pra acudir, você acredita que tinha matado meu filho? Cavalo perigoso, compadre. Quase fura o rim esquerdo do moleque. Foi Deus que protegeu. Agora só falta uma curiosidade. Qual é? O que que você falou no ouvido do cavalo que ele pulou daquele jeito? Segredo de estado, criatura. Você tem parte com o capeta? Nada disso. Usei minha inteligência. Compadre, eu te dou mais R$100 pra me contar. Só isso? Muito pouco. Um segredo desse vale 300. Tá bom, criatura. Negócio fechado. 300. Então passa a grana. Deixa de ser desconfiado, criatura. Primeiro o tutu, depois o segredo. Tá bom. Bom. Agora que eu já te paguei, compadre, mata minha curiosidade, pelo amor de Deus. Me diga, o que que você falou? Sabe o que é, compadre? O violento é um cavalo muito bom, mas tem lá suas manias. Velhaco? Morte? Não, manso até demais. Mas eu tava saindo da casa da dona Mariana, montado nele, quando resolveu fazer greve, empacou. Como assim? Quer dizer, não saía do lugar, mais que eu gritasse, puxasse, pelejasse e nada. E o que que você fez, compadre, pro malvado desempacar? Foi quando a dona Mariana saiu lá de dentro da casa com um potinho cheio de pimenta, malagueta. Mais que depressa eu tirei uma dedada de pimenta em pó e enfiei dentro da orelha dele, você acredita? Vixe, e ele saiu? Moço de Deus, sou correndo, pulando. Você precisa ver. Agora basta eu chegar no ouvido dele e falar baixinho: olha a pimenta! Ele corre e pula disparado. Meu Deus do céu, esse compadre é doido. Doido não, inteligente, né, criatura? Até logo, compadre. Até logo, criatura. Fique com Deus. Amém.